O sofá lá, tirar o sofá de lá, você me deu o sofá do lugar. Bom dia, boa tarde, boa noite. Que Jesus possa abençoar a vida de cada um. Para quem for ver mais esse vídeo que estou começando hoje. Gente, depois eu quero falar com vocês o que aconteceu ontem. Quer dizer, já aconteceu várias vezes, né? Mas tem vezes que a gente cansa. E hoje eu vou fazer o meu doce. Doce de manga. Eu vou fazer dessa manga aqui, ó. Manga coquinha. É aqui do quintal. E vou fazer ela em calda. Porque eu gosto de doce de manga mais em calda. Ele em pedaço, eu não sou muito chará, não. Hoje já aconteceu de tudo aqui. Já fui tratar das galinhas. Encontrei um frango morto, que eles ficou nele. E parecia um sapo, assim. É de costume, né? É de costume ter sapo aí andando na área aí. Mas aí esse hoje pareceu um grandão, maior do que o dos outros que sempre vem. E eu nunca tinha visto eles inchar e fazer aquele barulhinho. Aí hoje eu vi, fiquei meio com medo, mas peguei ele, joguei fora, levei lá pro fundo para ele ir pro destino dele. Mas é isso aí, mais um dia. Vamos começar, mais tarde eu vou falar com vocês o que aconteceu ontem. Deixa eu só adiantar que já pus o meu feijão para cozinhar. E agora eu vou acabando de lavar as mangas, eu vou picar elas e vou mostrar pra vocês como é que eu faço meu doce. E hoje é dia 10, 10 de dezembro de 2021. Vamos aí. Bom, pessoal,
mostrar pra vocês aqui, eu já arrumei a minha, as mangas, descasquei elas. Aqui tem 25 mangas, mas como as mangas são pequenas, que é a manga coquinha, né, pra quem não conhece, essa manga coquinha é aquela manguinha pequenininha, ela parece um coquinho mesmo, um coquinho, um coco, né, maiorzinho assim. E então assim, aí eu cortei, ó, cortei e vou deixar desse tamanho. Aqui, ó, a calda, eu coloquei 1,5 litro de água e coloquei 2 potinhos daquele de extrato, 2,5. E aí eu deixei ferver um pouquinho. Aqui eu deveria de colocar também cravo, mas aqui na roça aqui eu não tenho nenhum. Então hoje vai sem cravo, mas quem gosta pode colocar cravo. Mais ou menos uns 7 daqueles do cravinho, né? Então aqui agora eu vou colocar esses aqui, só desse tamanho. Aí eu vou acabar de colocar aqui e mostro pra vocês. Pessoal, eu coloquei tudo, vou deixar ferver mais ou menos de 20 a 25 minutos. Aí, pra quem assim, igual a manga minha aqui é a pequenininha, a manga coquinha, esses pedacinhos que a gente vai cortando que fica em volta, quando fazer esse doce com manga maior, esses pedacinhos reserva e pode fazer suco de manga, geleia, até sorvete, né? Pra quem faz sorvete, eu nunca fiz sorvete, eu quero aprender a fazer sorvete em casa. Porque para quem mora em roça assim, tem que aprender a fazer de tudo. Eu nunca fiz sorvete, mas eu quero passar a fazer. Quero pegar uma receita, pesquisar uma receita boa e barata, né? Porque eu não gosto nada de trem caro. Que a gente mal dá para comprar as coisas certinho para fazer, ainda comprar receita cara não dá. Assim, fazer receita cara eu não gosto. Então eu sempre olho em receitas fáceis e baratas. Então é isso aí, ó. Tá vendo? Esses pedacinhos, se fosse a manga grandona, não ia colocar. Eu ia deixar só os pedaços grandes, assim, mais ou menos. Porque corta só dos lados, né? E as laterais faz essas coisas que eu falei. Mas eu vou deixar agora, vou deixar ferver aqui mais ou menos 25 minutos. E volto mostrando pra vocês, vou esperar esfriar pra me colocar num vidro e mostro como que ficou. Esse doce aqui, ele representa, ele fica parecendo com o doce de pêssego. Ele dá muita lembrança do doce de pêssego. Então, para quem gosta de doce de pêssego, como eu gosto, eu sou apaixonada no doce de pêssego. E depois ele pronto, geladinho. É a mesma coisa, você vai, se não falar, você acha que tá comendo é pêssego. E depois você põe creme de leite, o que você quiser pôr misturado. É super ótimo, super top, viu, gente? Então, é uma receitinha, assim, fácil de fazer. Às vezes, agora é época de manga, e fica desperdiçando muita manga, aí a gente vai chupando, já não tá querendo mais manga, então, pra não jogar fora, é isso aí, faz doce, pra quem gosta do doce, pra comer com colher, né? Eu não gosto daquele doce. O único doce que eu já comi daquele jeito, que eu nunca vou esquecer do sabor dele, é de uma irmã em Cristo, finada irmã brasileira. Essa mulher sabia fazer doce, viu, gente? Eu nunca fiz desse. Por isso que eu não vou falar que eu já fiz. Não, não fiz. Eu nunca fiz doce de manga para comer com colher. Nunca fiz. Então é isso aí. Mas depois eu mostro para vocês. O meu feijãozinho está aqui cozinhando. A gente tá ali cozinhando. Agora eu vou colocar uns temperinhos. Eu gosto de colocar cebola picadinha. Cebola de cabeça picadinha. Pra cozinhar junto. Então logo logo eu mostro pra vocês como ficou meu doce. Gente, meu doce ficou pronto. Eu falei que ia deixar 25 minutos. Acabei deixando 30. Que eu fui falar com meu esposo. E passou 5 minutos. Mas não prejudicou não. Aí, ó. Tá vendo a calda? A calda ficou amarelinha. E vou experimentar pra ver como ficou.
Agora eu vou esperar esfriar para me colocar no vidro. Tá vendo? Fica parecendo doce de pêssego. Ó. Bom, pessoal, eu coloquei esse pouquinho aqui para vocês verem como que ele ficou. Olha a calda, a textura da calda. Ela não ficou aquela calda dura. E também mole demais. Sim, aguada, né? Vou experimentar esse pouquinho aqui com vocês. Gente, eu sou suspeita a dizer, porque eu sou apaixonada em doce de pêssego. Mas a manga fica com saborzinho, como se você estivesse comendo o doce do pêssego. Olha aí, gente. Tá achando que isso aqui não vai ter retorno? Vou fazer mais doce. Aproveitar que tem manga, né? Vou pôr na geladeira. Quando chegar uma visitinha na sua casa, você tem um docinho pra dar de sobremesa, juntamente com creme de leite, né? É bom demais. Lembrando que pode fazer com qualquer manga. Agora, quando é o doce de colher, eu aconselho, depois dela fervida, você ferve a manga, né? E antes de colocar o açúcar, você passa na peneira pra tirar... Ah, esqueci como é que chama as fibras, isso. Pra tirar a fibra da manga. Agora, quando é de conserva assim, não precisa. Eu fiz só de coquinha porque é a que tem aqui em casa. Mas é muito bom, gente. No momento eu não vou lembrar o nome dela, daquela manga. Esse doce também, esse quando é de conserva para ficar bem, sim, ele já tá assim, lembra bastante o doce de pêssego. Aquela, sabe, é a manga, eu me falha, vou esquecer, mas depois eu vou pôr na descrição o nome dessa manga. É aquela manga grande, né? A manga de quilo que a gente fala. Essa manga é a que mais aproxima, mais do que essas aqui. Que aquela lá é bem docinha, sabe? A manga já é bem docinha. Aí o doce fica, nossa, fica melhor ainda. Essas outras mangas fica bom, fica parecido, mas essa aqui já, ela já tem aquele gostinho de, assim, de azedinho, né? Agora, essa manga que eu vou lembrar o nome e vou pôr depois na descrição para vocês verem o nome dela. Quem tiver dessa manga, faça com ela. Ai, essas coisas me atentam demais e eu não posso muito com doce não, viu, gente? Isso é bom demais. Gente, olha aí. É tudo de bom. E amo o que faço. Agora eu vou ali terminar as coisas. O homem ainda tá dormindo. Depois, quase no final do vídeo, eu quero falar o que aconteceu ontem à noite. Que sempre acontece, né? Agora ontem foi 11, 11:30 da noite. Mas em tudo dá graça. Bom, pessoal, meu doce já esfriou. Agora eu vou pegar primeiro... Pra me colocar no vidro, que eu já lavei ele, está esterilizado. Aí eu vou, primeiro eu vou pegar e vou colocar os doces. Ó,
Primeiro eu vou pôr os doces, para depois por cima eu colocar a calda. Depois que eu terminar, eu volto mostrando. Bom, pessoal, aqui está. Coloquei dentro desse vidro. Ele ainda tá um pouquinho morno, mas eu vou deixar ele ali em cima da mesa para ele acabar de esfriar de tudo para colocar na geladeira. Aí depois, uns 3 dias, pode começar a comer para ele concentrar mais. Fica mais top. Mas é isso aí. Amanhã eu vou fazer mais, sobrou calda. Vou reservar essa calda que sobrou. Pera aí, Samuel. Espera aí. Vou reservar essa calda que sobrou para mim inteirar na que eu vou fazer amanhã. Mais tarde eu vou ali pegar as mangas que caiu, que eu pego todos os dias. Cai sim, na parte da manhã e na parte da tarde. Aí eu vou lá e recolho elas. E amanhã eu faço, né? Aproveitar enquanto tem manga, né, gente? Porque olha aí, pensa num trem bom, viu? Excelente, pode comer com o creme de leite. Pera aí, bebê, não desce não. Pode comer com creme de leite e também até com queijo. Vai da sua escolha. Pessoal, meu feijão aqui, ó, ele está cozinhando. Eu coloco o meu feijão para cozinhar sem panela de pressão. E estou picando cebola. Eu gosto de picar a cebola e deixar cozinhar junto com o feijão. Fica um gostinho excelente, gente. É mais uma dica aí que eu estou dando para vocês, ó. Cozinha sempre o feijão com a cebola picadinha. Se já quiser colocar já os temperos a gosto, pode colocar. Mas geralmente eu faço assim primeiro. Aí depois que eu venho com os outros ingredientes, os outros temperos que eu uso. Bom, pessoal, continuando meu dia. Estou agora arrumando o meu almoço. E hoje eu, como eu falei para vocês ontem, que eu ia fazer almôndega hoje, né? Como eu ia fazer carne de panela, mas como eu já tinha descongelado a carne, porque a carne nunca é bom ficar congela e descongela. Então, se você descongelou, que seja uma vez para não voltar mais pro freezer. Então, como eu tirei ontem e ela descongelou, então eu resolvi fazer hoje. E as minhas almôndegas, eu faço ela, a minha receita é o seguinte: se for 1 quilo de carne de vaca, pode ser o músculo, você pede para moer o músculo 2 vezes, ou pode ser o acém, né? É tudo moído 2 vezes. Isso para 1 quilo. E você pega e compra 1/2 quilo de lombinho. A carne de porco aí, a que tiver um preço bom, que não seja com osso, você pede para moer e mistura na carne de vaca e faz as almôndegas. É uma dica super ótima, deliciosa. Você vai sentir um sabor misturado que você vai amar. Para quem ainda não fez desse jeito, pode fazer que eu garanto, gente. É muito bom misturar a carne de vaca com a carne de porco. Tudo moído, né? E isso depende do tanto que você vai usar, né? Se você for fazer 1/2 quilo, você vai diminuir a carne de porco. Você vai colocar 250 gramas. Depende do tanto que você vai fazer, que você vai colocar. Se for para 1 quilo, você coloca 1/2 quilo de carne de porco. Então, aqui, ó, o meu temperinho para fazer a almôndega, eu sempre coloco colorau. Isso aqui é chimichurri. Pimenta do reino, o sal a gosto e o alho, que eu ainda vou colocar aqui. O alho eu coloco menos, aqui eu não gosto de pôr muito não, porque para sentir mais o gosto da carne. É só nesse ponto aí que eu diminuo um pouco o alho. Então eu vou aqui agora mexer, vou mexer com a mão e vou enrolar elas. Hoje eu quero fazer as almôndegas ao molho. Quando eu faço ela frita, eu vou fritar ela. Toda dona de casa sabe, frita ela para comer ela frita, né? Normal. Agora, como eu quero fazer ela ao molho, eu vou fritá-las primeiro, aí depois eu vou começar a fazer o molho. O molho é, ou você faz o molho tradicional, que eu falo, o tradicional é o com extrato, né? O extrato ou aquele molho pronto que a gente compra no supermercado, da sua preferência,
ou um molho caseiro que você pode fazer em casa. Eu hoje eu vou colocar dois tomates picado bem miudinho no meu molho. Então é isso aí. Depois de dela pronta, pro vídeo não ficar muito grande, depois dela pronta, quase eu colocando no molho, eu vou mostrar para vocês como ela ficou. Até mais. Bom, pessoal, eu já fiz as minhas almôndegas. Olha, eu fiz elas mais pequenininha. Eu coloco elas aqui para fritar praticamente só na água, tá vendo? Coloco esse tanto de água. E quando eu ver que a água secou, aí eu vou pingando o óleo para não ficar com muito óleo, porque eu vou fazer ela ao molho. Então, por isso que eu tenho que tomar esse cuidado. E vou mostrando para vocês como ela vai ficar. Bom, pessoal, já chegou no ponto que eu vou colocar agora o tomate, porque ela tá bem cozidinha, ó. A água secou quase tudo. Tá vendo? Só tem um pouquinho de água. Aí eu vou colocar o tomate com a cebola. Aí eu já coloquei, ó, tomate, cebola. E vou dar uma mexidinha assim de leve e vou deixar cozinhar. Hora que esse tomate aqui murchar todinho, aí eu vou acrescentar um pouquinho d'água. Eu não ia colocar extrato, porque caso que eu ia usar mais é o colorau para ajudar no tomate. Mas o meu colorau acabou, né? E aqui quem mora em roça não tem esse negócio, acabou, vai lá buscar. Então aqui eu vou acrescentar só um pouquinho do extrato. Meu feijão já tá quase pronto. Bom, pessoal, terminei. Agora aqui só falta colocar a cebolinha. Depois eu coloco o arroz, ó. Como eu já ensinei pra vocês. Aí eu afoguei um pouquinho, né? Pra gente comer esse aqui. Porque o outro eu vou guardar na cozinha pra guardar na geladeira. Então é isso aí. Espero que vocês gostem mais desse vídeo. E depois eu ainda vou falar pra vocês. Não vou finalizar agora. Hoje eu falo para vocês o que aconteceu ontem.